aí, família, beleza? Começando mais um vídeo daqueles maroto pra vocês aí, ó. Então, galerinha, hoje é um dia bacana. Hoje vamos mostrar o novo hobby da Rafaela. Ela, depois de o quê? Depois que a Aimee tá vindo aí, ela inventou um novo hobby. A gente vai apresentar pra vocês agora, em primeira mão, qual é esse hobby novo da Rafaela, cara. É um hobby legal, tenho certeza que muita mulher vai adorar aí esse conteúdo. Fica de olho aí, cara, que ó, tá supimpa. Vai ter até como a gente vai tratar hoje sementes, cara. Sementes, que é um negócio que eu nunca achei na minha vida que eu ia tratar de plantar. Eu era o cara de arrancar. Hoje eu tô plantando. Então eu vou mostrar pra vocês aí como é que faz montar o sistema para germinar rosas do deserto. É isso aí, galerinha. Então fica de olho aí no vídeo, tá? Que vocês vão ver o resultado de como foi o nosso sistema para plantar as sementes da rosa do deserto. Então, galerinhas, viemos para um lugar diferente aqui para mostrar para vocês aqui, ó, as ferramentas que iremos usar para a plantação dessa linda plantinha chamada rosa do deserto. Essa aqui foi a nova aquisição da Rafaela, ela adquiriu hoje, no dia de hoje, ela adquiriu essa rosa do deserto enxertada de número 118, é uma rosa do deserto preta. Essa aqui é a rosa do deserto preta, essa aqui ninguém sabe que cor é, mas é rosa do deserto também. Fora essas aí, que já tô bem grandinha, cara. Olha só o tamanho disso aqui, galerinha. Olha o tamanho disso aqui. Você acredita que isso aqui vira isso daqui? É verdade, cara. Isso aqui é isso aqui. Então vamos ver como é que vai ficar esse vídeo? Bora lá, gato? Bora. Então vamos junto, vamos junto. Então, galera, nem a Rafa, nós não somos experts nisso, né, gato? Primeira vez. A gente não somos experts nisso. Então onde que a gente vimos? No YouTube. Ah! Nós procuramos no YouTube, no canal de um pessoal aí que mexe com rosas do deserto, e aprendemos uma maneira muito bacana e eficaz. Basicamente, para a gente começar a nossa experiência, não é agricultor a palavra, floricultura, sei lá como é que é o nome, não posso não sei dizer o nome certo, tá? Até porque isso aqui é a primeira vez que a gente vai fazer e nem sabe se isso aqui vai viver, de verdade. E foi 20 paus, isso aqui foi 20 paus. Esse pouquinho de sementinha aqui foi 20 paus. Então, basicamente, o que a gente vai precisar, que a gente viu na internet, funcionou muito bem, muito top mesmo, é de uma travessa de vidro, tá? Óbvio, as sementes que custaram 20 paus, as sementinhas, tá? Óbvio, aqui temos as sementes. Vamos precisar de papel toalha, tá? De papel toalha a gente vai precisar. Pra que é o papel toalha? Segundo o que a gente viu no vídeo do rapaz lá, vai usar vários papel toalha, nós vamos umidificar esse papel toalha e ele vai funcionar como um tapete de irrigação para nossas sementes até elas brotarem, certo? E vamos usar esse papel filme, que esse papel filme vai servir como uma estufa por cima dessa nossa travessa aqui até a brotagem dessas nossas sementes. Vai, pode levar o papai, né? E também a gente vai precisar desse irrigador aqui para podermos irrigar o nosso papel toalha, certo? Todos esses produtos e materiais nós encontramos numa loja de jardinagem que tem aqui em Rio Branco, no Acre, chamado Lojão da Amazônia. Cara, tudo que você imaginar de planta, fertilizante, inseticida, jarro, acessórios, coisa para decoração de jardinagem, tudo mais, dica de jardinagem, etc. Vocês vão encontrar no Lojão da Amazônia. Caso vocês queiram, a gente vai deixar o Instagram aqui do Lojão da Amazônia. Lá vocês vão ter algumas coisinhas aqui embaixo, tá? Aqui embaixo vai ter aí o Instagram do Lojão da Amazônia. Vocês vão ver aí como é que funciona o sistema de trabalho deles, tá? Se eu não me engano, acho que ele envia para todo o Brasil, devia, dona Maria? Não tenho certeza. A gente não tem certeza, a gente vai averiguar essa informação para podermos passar para vocês aí. Mas, o pessoal do Acre Região, com certeza vocês têm uma empresa aí que, ó, manda super bem
nessa área de jardinagem, galerinha. Então vamos lá, né, mãe? Vamos fazer a primeira parte, que é usar o papel toalha. Vou lá, vamos juntar uma coisa. Bom, segundo o que a gente viu no vídeo do rapaz lá, né, mãe? Foram quatro papéis desse aqui assim. Quatro papéis assim. Deixa muito seu like, se inscreva no canal, compartilha esse vídeo, né, pai? Compartilha esse vídeo aí com o pessoal aí, tá? Vai comentando também embaixo pra gente saber se vocês querem mais vídeo aí sobre plantas aí, que a família Romero faça mais vídeo de planta pra vocês. E basicamente o que nós vimos lá, né, no YouTube do rapaz lá, no canal do rapaz lá, certo? Foi a gente forrar com papel toalha. Depois de forrar com papel toalha, a gente já viu também alguns vídeos de algumas pessoas colocando as sementes junto com a água sanitária. Bom, o cara falou lá que não era necessário botar com água sanitária. Já a maioria das pessoas fala que é necessário botar com água sanitária. O que você acha, mãe? Põe ou não? Não, põe não. Sem água? Sem água. Sem água sanitária. É. Então bora pôr. Opa, aqui. Tá caindo aí. Tá, pois é, isso é ouro, não pode. Custasse 20 paus. Pra cair assim, não. Já, Valentina. Arranha aqui, papel aqui, ó. Devagarzinho. Aqui, ó. Arranha, rega aí. O papel. Mole. Mole o papelzinho. Aí, mole aí, papelzinho todinho. Agora até ficar bem molhadinho. Aí, mole mesmo. Vai ser 2 horas depois. 2 horas depois. Vamos ver. Eu acho que ficou bom, mãe. Ficou melhor. Falou pra gente botar de uma por uma. Aqui pra, só para firmar mesmo. Aí pega esse papel filme, certo? Basicamente o que a gente viu. E galerinha, pelo que eu tava vendo também, isso não é só chegar e fazer a, né, manhã. Só chegar e colocar assim e tal e o pau tá comendo e vai funcionar, não. Tem a tal da lua, sei lá, das plantas aí, que não sei o que. Né, mãe? Lua cheia, lua crescente, lua. Lua nova, achei que eu tava no meio do tal do crepúsculo aí, porque... é tudo tanta lua, cara, que... eu achei que eu tava no filme do crepúsculo, velho. Mas é isso aí. Nossa, que deu, mano. Você corta, certo? Aí. Está pronto nossa estufa, basicamente, com um rapaz ensinou a gente a fazer. Vamos comer, parece até uma... um bercinho, né? Esse bercinho. Então é isso aí. Caso a gente vê que a estufa esteja secando, a gente vem, levanta esse papel filme, rega novamente, até os primeiros brotos saírem. Não é isso, mãe? Isso. Galerinha, nós acabamos de voltar aqui, porque nós vamos fazer a transferência dessa rosa do deserto para essa cuia aqui. Ela tem 4 furos, bem bonitinho e tal. A gente transferiu, eu tô transferindo para cá por quê? Porque a gente achou que esse aqui tava muito pequeno, o vasinho tá muito pequeno. E aqui a gente tem certeza que ela vai conseguir evoluir mais, né? Então para isso nós pegamos uma cuia, vamos pegar aqui esse balde aqui para colocar o substrato dentro. E esse negócio para a gente mexer o substrato. Misturar. Certo? Misturar o substrato aí. Vamos lá, substrato para a rosa do deserto. Vamos afastar aqui. Substrato para a rosa do deserto aqui. Esse aqui é o substrato que a gente vai usar. Você pronto, encontra, né? Lá.
Hã? Próprio para arroz do deserto. Próprio para arroz do deserto, exatamente. Próprio para arroz do deserto. Você encontra lá na loja da Amazônia. Aí eu vou pôr aqui um pouco, não muito, porque deixa eu ver, não é muita coisa, né? Tem um cheiro de mata, de mata. De mata. Cheiro de mata, mata pau podre. Qual é esse daí? Esse pau de mata, esse aqui é o pronto para plantio e replantio de bonsai. No caso também a gente vai usar porque, né? Os deserto parece um bonsaizinho, né? A gente vai. Não serve só para bonsai. Não, é só para uma coisa, né? Então são para várias coisas, a gente vai usar aqui também para fazer a tal da mistura. Certo? Aqui o pau da rosa, o substrato no vaso, do jeito que eu vi uma moça cortando acolá, desse jeito aqui, é isso, mãe? Uhum. Assim, aí a gente vai deixar aqui no fundinho, vou tirar aqui a paletinha dele para poder identificar, como que eu vi lá a moça. Aí tirou e aí, cara. É bom tirar pra fora desse balde, senão a gente vai ver. Isso. Sim. Tem problema não sujar aí. Põe isso embaixo. Aí. Colocou aqui em cima, né? Olha só, pra encher. Com o nosso substrato bom aqui que a gente pegou lá do lojão da Amazônia, que é o melhor lugar para você comprar suas partes de jardinagem, essas paradas, né, meu? Lá é completona, né? Acessórios, loja completona, tudo. Velho. Loja bem completona mesmo. Bom, segundo o que a galera fala, eu tenho que. Tem que segurar aqui na borda. Ficar firme, né? Exato, tem que ficar firme no meio e nas bordas um pouco. E caído assim. Mas. Né? E esse aqui é o por último, não é isso? Isso, é só um pouquinho, tá? Pega com a mão assim, vai só farelando ao lado, tá aberto já. Isso aqui é o que? Forte Flores, fertilizante para favorecer a coloração e a floração das plantas. Então, como a Rafa disse, é só um pouquinho. Isso. Ótimo. Só uma nevezinha, galerinha, segundo o que a Rafa falou, é só uma nevezinha mesmo, só pra ajudar no desempenho. É isso, mãe? Isso. É só isso, mas... Ah, agora dá uma... xingada. Xingadinha com água. Vou botar aqui, deixa eu deixar esse balde aqui embaixo. Vai, amor. Pronto, não pode não, porque se xingar muito forte. E só nos cantos. É isso aí, mãe, na sua 118. Mudança de vaso concluída com sucesso. Beleza? Beleza. Então por isso a gente vai colocar no lugarzinho dela, né, mãe? Que é ali. Cuidado pra não cortar isso aí, tá, pai? Peraí! Aqui nós já temos.
temos várias outras coisinhas lá, e fica bem aqui que é o cantinho dela agora. Aí, mano. Então, a Rafa decidiu também, de a gente tem esse negocinho, esses cactos que a Valentina ganha de presente do tio dela, né, amor? Isso. Aí, aí, teu cacto, ó. Tá grande, ó, já. Tá menor. O que tu acha? Bonitão. Vamos trocar de vaso, não? Não quer trocar, não? Quer colocar no vaso maior, filha. Colocar no maiorzão, amor. Vai ficar bem grandão, bem bonitona. Né? Cuidado, não se matar a tua cara aí. Põe aqui pra não quebrar o bracinho de cima dela. Tá até florescendo, galerinha. Aí, coisa linda, né? Tá até florescendo o cacto. Isso aí já vem artificial. Será? É, já vem encaixadinho. É, não, né? É mesmo? Sério, véi. Eu achei que era flores, olha isso aqui que tinha nascido nela. Tem certeza que não é? Absoluto. Caramba, que doideira. Tem umas que já vem, mas essa aí não é não. Essa aqui não é então. Achei que era flores, né? Não é legal. Beleza. Voltando ao foco. Então a gente vai alterar essa rosa do deserto. Ela tá bem bonitinha, essa rosa do deserto aqui, ó. Tá vendo? Bem firmezinha, bem legalzinha já e tudo mais, ó. Esse negócio daqui, ó. Ela tá bonita, firme. Né, mãe? Tá linda. Então a gente decidiu de trocar desse pote pra esse pote. Maiorzinho. Né? Pro maiorzinho. Pra o quê? Pra ela poder ter uma amplitude maior pra raiz dela. É, poder fixar melhor e ter mais, como é que eu posso te dizer assim, influência no crescimento dela, não é isso? Ah, então bora lá, eu vou pôr aqui a nossa terra preparada, que é o nosso adubo, né? Deixa eu melar minha mão aqui. Que é o cacto. Vou passar o cacto pra cá. Temos argilas, né? Temos algumas argilas escondidas que estavam na outra rosa. Agora vamos pra usar ele, né? Pra colocar aqui. É, já tá aí. Dá pra ver. Vamos lá. Vai lá. Um pouquinho de substrato. Tá aqui o substratozinho. Vamos tirar daqui o bagulho. Os cachorros da Nara latem agora. Rapaz, eu não tinha isso aqui não, hein? Mesmo estilo, né? Por que tem sal grosso aqui, mano? Não, tinha que ser com umas pedrinhas. Sal grosso não? Não é sal grosso. Não é sal grosso não, mano? Mas é sal grosso esse bagulho. Esse é um trecho rasco do cacto? Velho, esse saiu louça, hein? Esse saiu top! Ah, esse aqui era pra sair assim, os da Rosa do Deserto. Por que não saiu? Sai, vamos continuar. Ah, eu pensei que vai só preencher ao redor com o nosso substrato. Certo, mãe? Assim, tchururu, parará.
a nossa experiência, eu acho que foi um sucesso. O que você acha, Gata? Foi mesmo? Eu acho que foi um sucesso, hein, Gata? Olha aí, galera, depois de 5 ou 6 dias, olha como é que ficaram aquelas sementinhas que a gente colocou aqui. Algumas já germinaram, outras não, certo? Mas a gente vai deixar aí a continuação delas, pra ver se vai germinar. Ainda tá saindo raiz ali, ó. Dá pra vocês verem, tá saindo raiz ainda, tá? Aqui saindo raiz. Então, pelo jeito funcionou a nossa estufa. Aí, né, mãe? Sim. O que será? Funcionou, funcionou. Agora o que a gente vai fazer, galera? A gente vai transplantar ela daqui pros copinhos, tá? Já estamos aqui com o substrato próprio para isso. Vamos colocar esse substrato aqui para replantar isso aqui. E já estamos com os adubos também. Os mucotezinhos e tal, tá forte, tá? Já estamos com os adubos, temos aqui o nosso fertilizante também de anulado. E vamos transplantar para os copinhos. É isso aí. Aqui, qual é esses copinhos aí? Descartável. Descartável, né? Só que tem que fazer os furos embaixo, tá? Uhum. Tem que fazer os furos embaixo. Tá. Então é isso, galerinha. O Rafa vai continuar gravando pra vocês aí. Enquanto eu vou fazer a transplantação. Vou tirar daqui os copinhos. Fechou? Galerinha, eu tô suando aqui. Por quê? Porque esses copos descartáveis, eles precisam estar com o furo no fundo dele, né, mãe? Isso. Eu não tinha outro jeito de fazer o furo perfeito, do jeito que o povo fala lá, do jeito que é o vaso, né? Se não for assim, então pra não ficar lá no fogão, lá, esquentando no fogão e trazendo pra cá pra furar, então a gente decidiu colocar uma velazinha aqui, ó. Um negócio simples, né, mano? Uma chave Philips, ok? E só furando, ó. Aí, ó. Ó, esquenta mais um pouquinho. Máximo de 5 furos, é isso, mano? Isso. 5 furos, porque o copo é um pouco. Aí, fica assim, ó. Certo? É isso aí, galerinha. Então é isso, galerinha. Obrigado por ter acompanhado a gente em mais um vídeo, mais uma saga nossa aqui da família Romero. A família Romero vai ficando por aqui. Não esqueça de se inscrever nesse botãozinho vermelho que tá aí embaixo. Deixar muito seu like e... A família fica aqui de novo. Valeu!